I'll be selling out shows. See my name up in arenas. Feeling seats up by the roads. No shit, yeah. I don't got time for no thought ass bitch, yeah. I just want you shotgun with the clip. Real quick, I'ma pull up with my shit. Hey, on ice, got myself a couple chips. Hey, move so fast, I'ma hit you with the stick. I'ma make a couple racks and you steady hit them licks, hey. No, I'll be selling out shows. See my name up in arenas. Feeling seats up by the roads. No shit, yeah. I don't got time for no thought ass bitch, yeah. I just want you shotgun. Goddamn, I don't fuck with no. Why they ringing on my line? I'll be steady with the bros, broke boys sending shots while they tipping on their toes. While they wasting all my time, all banging with the clothes, ayy. And I'm up right now. Lexus up right now, yo. Walk up in the club like I'm up right now, ayy. Bitch, don't waste my time, are you down right now, ayy? I'm working for the guap, I've been working outside, true shit. No bitch, got me looking for the wop, oh shit. I don't need no other hoes, I've been selling out shows. I've been studying making hits, now she's singing all my songs full clip. Why you fucking stand me out? We don't got problems, why you stand me down? Free bitch, steady riding shotgun, why they hitting licks, yeah. Coming to the show, backflip, die. Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy. Whip on ice, got myself a couple chips, ayy. Move so fast, I'ma hit you with the stick. I'ma make a couple racks. I'll be selling out shows. See my name up in the arenas. Feeling sick up by the roads. No shit, yeah. I don't got time for no thought ass bitch, yeah. I just want you shotgun with the clip. Real quick, I'ma pull up with my shit. Hey, whip on ice, got myself a couple chips. Hey, move so fast, I'ma hit you with the stick. I'ma make a couple racks and you steady hit them licks, hey. No, I'll be selling out shows. See my name up in the arenas. Feeling sick up by the roads. No shit, yeah. I don't got time for no thought ass bitch, yeah. I just want you shotgun with the clip. See my name up in the arenas, feeling seats up by the roads, no shit, yeah. I don't got time for no thought ass bitch, yeah. I just want you shotgun with the clip. Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy. Whip on ice, got myself a couple chips, ayy. Move so fast, I'ma hit you with the stick. I'ma make a couple racks, ayy. Steady hitting licks, ayy. E bom, cara, se você quer ganhar até R$35 de uma maneira rápida e fácil, é muito simples, né? Basta você estar indo na sua Google Play e tá baixando o aplicativo TikTok Lite, tá? Dentro desse aplicativo, você vai estar clicando na moedinha que aparece no seu canto esquerdo superior. E depois que você clicar na moedinha, você vai estar colocando o código que vocês estão vendo agora na beirada da sua tela, né? Então é basicamente isso, cara. Você vai estar ganhando R$35 de uma maneira rápida e fácil, só baixando o aplicativo e colocando um código. E bom, cara, a sensibilidade que vocês vão usar na DPI mais alta do vídeo vai ser essa sensibilidade que vocês estão vendo agora. Sensibilidade geral 100, Red Dot 100, Mira 2x100 e Mira 4x91, tá bom? Mas aí, cara, vão ter algumas variações. Por exemplo, pra você que for jogar ranqueada, eu recomendo que você deixe geral no 100. Agora, pra jogar de 12, cara, por exemplo, no X1, o que vai funcionar melhor é 89% na geral, tá bom? Então, pra X1 eu recomendo 89% e pra você jogar ranqueada eu recomendo 100, o 98 ou 97, tá? O que funciona melhor aí dos três pra ranqueada, ou se você gostar da 89 no X1, você usa ele, obviamente, por isso que eu tô passando essas variações pra vocês, tá bom? Cara, DPI eu vou tá falando pra vocês mais pra frente, vou tá mostrando tudo mais, e vou tá mostrando a acessibilidade, que é basicamente o custo do mouse grande e o tempo de permanência, vou mostrar tudo pra vocês certinho, mas bom, o botão de atirar que vocês vão usar na DPI mais alta, né, cara, é esse botão de atirar, o tamanho do botão de atirar de 81%, esse que vocês vão tá usando com a DPI mais alta, e eu sei que eu tô repetindo várias vezes a mesma merda, né, mas bom, é basicamente isso, e vamos agora pra parte das configurações da DPI mais alta, né? E bom, galera, vou estar mostrando pra vocês aqui agora, basicamente, qual é a DPI mais alta do vídeo e todas as configurações que você vai estar alterando pra conseguir dar capa com ela, tá? Então, bom, a primeira coisa que eu vou estar mostrando pra vocês é a acessibilidade, né, cara, dessa DPI, que vocês vão estar vindo aqui primeiro na velocidade do ponteiro, em teclado, velocidade do cursor, e vão estar colocando aqui no meio, tá bom? Essa é a velocidade do cursor da DPI mais alta que eu vou falar. E, bom, entrando aqui na parte de acessibilidade, como eu tinha dito, você vai estar pondo o tamanho da exibição em P, que é o tamanho da exibição padrão, tá bom? Vai estar pondo o tempo de permanência
no máximo e abaixando uma casinha. E cara, você vai manter desativado, tá bom? Mesmo assim, cara, na minha opinião, pelo menos dá uma influência, mesmo que você não ative. Mas bom, recomendo deixar desse jeito. Cursor do mouse grande não tô usando atualmente. E bom, galera, vou falar pra vocês agora qual é a DPI, né? Lembrando, cara, a DPI que eu vou falar aqui agora, ó, vai ter algumas circunstâncias, tá bom? A DPI é a DPI de 914, tá bom? Aí você fala, ah, mas como que eu vou usar esse DPI que não sei o que, meu celular não chega a ser DPI, se eu passar de 800 ele buga. Cara, isso aí vai depender, né? Tem alguns celulares que são exceção, por exemplo, se o seu Redmi Note 9S aí tiver na versão da MIUI 12.0.6, você pode pôr até 1440 de DPI, que ele não vai bugar, tá bom? Mesmo que você ponha mais do que isso, ele vai pular pra 1440 e não tem problema. Agora, cara, se o seu Redmi Note 9S não tiver nessa versão da MIUI, não coloca seu DPI, porque vai dar ruim no seu celular, tá bom? Só coloca a DPI de 914 se o seu celular tiver na MIUI 12.0.6. Então é basicamente isso, e bora pra parte do Game Turbo. E bom, galera, o que eu vou estar mostrando pra vocês aqui agora são as configurações que eu tô usando aqui atualmente no meu Game Turbo. E bom, eu vou estar mostrando pra vocês exatamente o que eu tô usando, que é isso aqui que vocês estão vendo agora, né? Não usa atalho na tela inicial, porque eu sempre abro o Game Turbo pelo jogo mesmo. Aqui em modo desempenho, eu deixo tudo ativado, né? Aqui otimização de desempenho também ativo, exceções de memória, cara. Eu deixo o Free Fire e o meu gravador pra evitar queda de FPS, tá? Então eu sempre deixo tudo ativado assim, porque dá uma diferença boa. Isso aqui também influencia na Sense, então eu recomendo você manter os dois aqui. Bom, aqui na parte do não perturbe eu não ativo nenhum recurso, deixo do padrão mesmo. E aqui em configurações adicionais eu uso dessa forma, tá? Eu coloco resposta de toque e sensibilidade a toques repetidos no máximo. E a área resistente a toques você vai estar pondo aí em média, tá? Então é basicamente isso que você vai fazer, cara. Essas são as configurações que eu tô usando atualmente no Game Turbo. Só lembrando, se você quiser fazer um teste com a área resistente aqui em N/A, eu recomendo que você teste, porque no meu teste, cara, tava dando bastante capa, mas não tava tão bom quanto eu pôr no médio, entendeu? Eu sempre gosto de usar no médio por causa da mira aberta. Quando eu ponho aqui, eu consigo dar a capa do mesmo jeito, mas a mira aberta ela pina muito, então eu prefiro deixar em média, tá bom? Então é basicamente isso, né? Essas são tipo... E bom, pra você que prefere uma sensibilidade, uma DPI mais baixa, né, cara? O que eu vou recomendar pra vocês hoje vai ser uma DPI na faixa de 500, tá bom? A DPI baixa vai ser na faixa de 500, então. E bom, a sensibilidade que vocês vão usar junto com ela vai ser tudo 100, né? Igual vocês estão vendo na sua tela agora. Então, sensibilidade tudo no 100. A DPI vai estar falando já pra vocês. Vou passar a sensibilidade dela e tudo mais. Mas, cara, primeiro vou falar sobre o botão de atirar. Botão de atirar no 55% pra essa DPI. E não esquece também de fazer um teste no 57 e no 59. E ver como vai ficar com você aí, tá bom? Então é basicamente isso, e vamos agora para a parte das configurações dessa DPI. E bom, galera, vou passar pra vocês aqui agora todas as configurações, como vocês vão estar usando, né, pra DPI de 500. Então, bom, a primeira coisa aqui é a velocidade do cursor, que vocês vão estar usando no máximo, tá bom? Então, na DPI de 500, vocês vão pôr a velocidade do cursor no máximo. Aqui em acessibilidade, cara, as configurações que vocês vão usar vão ser essas, tamanho de exibição P. Aqui no tempo de permanência, vocês vão estar usando o mesmo que eu passei na DPI anterior. E aqui, cara, no cursor do mouse grande, eu recomendo que vocês ativem pra essa DPI, tá bom? Mas aí fica a seu critério. Se vai ficar melhor ou não, na minha opinião, melhora bastante na DPI de 500, tá bom? E bom, terminando aqui, né, cara, vou passar pra vocês a DPI, que é basicamente o que eu acabei de falar sem querer, né, cara, a DPI de 500 mesmo. Essa DPI aqui você não precisa ter nada especial na sua MIUI, é só você ter qualquer MIUI aqui que o Xiaomi já aguenta, né, cara. Eu acho que o mínimo que os Xiaomi vão até 600, né, cara. Tem alguns Xiaomi que não passam de 600, outros não passam de 800, e assim vai até 1400 e pouco, né, cara. Bom, continuando aqui, a DPI é a DPI de 500. A DPI que eu passei anteriormente é uma DPI acima de 800, então vai ter muita gente confusa, né? Mas é só prestar atenção no que eu expliquei lá na hora, que vocês vão entender o que eu fiz, né, galera? Mas bom, é basicamente isso. Vamos falar agora sobre as partes do Game Turbo. E bom, as configurações que vocês vão estar usando aí no Game Turbo pra essa sensibilidade é o que vocês estão vendo aí agora, né? O Game Turbo vai ficar ativado, obviamente, o atalho dele no jogo eu sempre deixo. Aqui em modo desempenho, exceções de memória você deixa assim também. Ativa a exceção de memória pro seu Free Fire, pro seu gravador, caso você goste de gravar, né, cara? Se você não grava, nem precisa. E bom, aqui em modo desempenho eu também deixo ativado. E bom, aqui, galera, eu também deixo ativado, mas eu não seleciono nada desse negócio aqui de experiência melhorada, porque pra mim nem melhora merda nenhuma, né? Mas bom, aqui também na parte de configurações adicionais, vai ser a mesma coisa da DPI anterior, né? Em talho médio, você vai estar pondo a resposta de toque máxima, sensibilidade a toques repetidos no máximo aí, e é basicamente essa configuração, né? Bom, cara, eu espero que você goste da sensibilidade de DPI que eu passei no vídeo. Se você gostar, não esquece de voltar no vídeo aí depois, se inscrever no canal, deixar o seu like, me seguir no Instagram também, porque vai estar fortalecendo demais. Então é basicamente isso, tamo junto, valeu e fui!